Aô, gurizada, olha a greve no sete queda. Aí, Termes, você tá enrolado, hein, meu garoto. Se eu fosse você, eu renunciava logo esse cargo seu, hein. Brasília. E aí foram lá e acordaram lá esse negócio de 46 centavos, essa porcaria aí, entendeu? Já falei pro governo que não tá pedindo caixinha, não. O preço mínimo na bomba que eu vou brigar, no mínimo, 2,99, senão nós não volta a trabalhar. Entendeu? Então vocês ficam duros aí, fica firme. O povo tá soltando na mídia aí, ó, que eu abandonei, que eu tô lá, que eu... Os caras estão falando que eu abandonei a categoria, que eu não tô lutando por vocês. Entendeu? Então aqui eu vou deixar aqui, ó, minha vida com vocês. Eu morro com vocês. Entendeu? Então tamo junto até o final. Uhul! Conversar com aquela picaretada lá. De sindicato, cooperativa, associação, não representa nós, não. Quem representa nós é tudo nós aqui, ó. Todo nós, motorista.